E aí, galera, tem com mais vídeo de Construir um Simulator 3 aqui no canal. E no vídeo de hoje estamos aqui na continuação da nossa vala, né? Essa vala que eu tô fazendo aqui, galera. Vai ser uma canalização para tirar água lá do outro lado e colocar pro lado de cá, que é pra trás da máquina. Lá na frente, lá, galera, atrás daquela pedra, tem um açude lá, tá, galera? Um lago, acho que é um lago natural, na verdade, né? Mas enfim. Ali eles tiram areia, né, e tudo mais, tá? Mas enfim, galera, vai vir uma valada ali que eu tô fazendo aqui, né? Vou vir aqui para trás da máquina, vai ser para fazer, para tirar água, né, encanamento de água aqui, tá bom? Na verdade, esse encanamento não para pegar, tá, assim, é para encanamento para tipo escorrer água, tá? Tô enrolado todo já, galera. Assim, é encanamento para escoar a água, tá bom? Lembrando que eu tô fazendo isso aqui no modo livre, tá? Eu só peguei um contrato aqui na área de tutorial. Tô fazendo o que eu quero aqui, tem área toda para escavar. Tô só fazendo um contrato diferente para vocês, tá bom? E galera, quero convidar vocês para se inscrever no canal do meu irmão. Ele tá fazendo vídeo aí de PES 2021 no PS4, tá? Ele tá na Master League, se não me engano, ali. É uma série ali que ele tá fazendo. Ele vai fazer também lá com. Eu esqueci o nome agora, galera. Mas ele vai fazer uma série lá que ele cria o próprio personagem, né? Do zero, assim, galera. Ele inicia lá do baixo, ele vai subindo de time. De time. Começa lá na série B, ele quer começar na série B, né? Time da série B. E assim vai, tá, galera? Série A. E por aí vai. Quem conhece PES aí, jogo de futebol, sabe do que eu tô falando, né? Então, convido a você passar no canal dele, tá link na descrição e no comentário fixado. Vai lá, se inscreve no canal dele, assiste os vídeos lá, já deixa o like, pede salve lá, tá bom? Eu mando aqui no meu canal e ele manda no canal dele também, tá bom, galera? Vamos lá então, continuar essa obra aqui. Vou fazer a vala aqui, né? Continuar a vala até ali atrás. Depois vou logo carregar, galera, uma carreta de tubo, tá bom? Lembrando que vou fazer esse vídeo em time-lapse pra vocês, tá bom? Eu vou fazer agora, né? Mas se inscreve no canal e deixa o like aí. Me segue nas redes sociais, Instagram e Facebook. Os links estão aqui na descrição, tá bom, galera? É isso aí, eu vou fazer em time-lapse pra vocês. No final do vídeo eu volto com vocês.
Estamos aqui no final de mais um vídeo já, galera. Eu quero pedir ajuda de vocês para me bater uma meta de 100 likes nesse vídeo. Vamos lá, eu acredito que vocês consigam me ajudar aí. 100 likes no vídeo, só deixa o like, não custa nada para vocês, tá bom? Muito obrigado a você que assistiu o vídeo até aqui o final. Me segue nas redes sociais, Instagram e Facebook, os links estão aqui na descrição. Lá também se inscreve no canal do meu irmão, Janderson, tá? É, o canal dele tá aqui na descrição, encontrar fixado, que ele grava PES 2021 no PS4, tá? Então vai lá e se inscreve, tá bom, galera? Bom, galera, vou ficando por aqui. Fiquem todos com Deus, valeu, fui!